Vocês souberam da última? O impeachment de Deus foi aprovado. E aí pessoal, tudo bem? Mais um vídeo aqui. Eu já fiz um vídeo sobre o impeachment, só que não era bem assim falando sobre o impeachment da Dilma, o que eu achava não, mas sobre o Marco Feliciano e o Silas Malafaia ficarem apoiando o impeachment dela. Eu vou deixar linkado o vídeo aqui, que você pode ver. E assim, eu não concordo em nada com eles quererem o impeachment da Dilma e ficar pedindo, porque eles falavam que não podia se rebelar contra a autoridade, principalmente contra os pastores, mas não podia se rebelar contra nenhuma autoridade instituída por Deus, incluindo governantes, presidente. Aí agora eles vão lá e fazem um motim para derrubar a Dilma. E ainda, o Feliciano falou assim: uma vez um cara falou mal de mim, teve um câncer na boca dele, ele veio me pedir perdão. Então eu perguntei até no vídeo: aí, vai ter um câncer na sua boca, Feliciano? Eu vou deixar o vídeo linkado aqui, vocês dão uma olhada nele, eu acho que vai ser bacana pra vocês curtirem. Nesse vídeo, eu quero abordar um outro tema muito diferente, mas que é uma realidade que eu acho que muita gente vai concordar comigo, que é: Deus sofreu um impeachment. Deus sofreu um impeachment e foi retirado do lugar que ele deveria estar. Mas vamos lá. Uma vez eu vi um vídeo, era até de uma página de ateus, eu acho que é Deuses e Homens, que tinha um vídeo falando da origem das religiões, que era uma pessoa tomando consciência da vida dela e querendo explicações para as coisas. Então, ela foi tentando explicar, e acabou atribuindo os fenômenos e as coisas que aconteciam a Deus. Não só as coisas naturais, mas um relacionamento, uma felicidade, um filho nascer com saúde, foi atribuído isso a Deus. Aliás, a deuses, né? Porque também pode ser mais de um Deus que recebeu essa atribuição. E como foram criando os mitos, as pessoas quiseram sistematizar esses deuses, entender como que esses deuses funcionavam. Por quê? Porque eles queriam saber fazer a coisa funcionar quando eles quisessem. E é até interessante que essa curiosidade lembra um pouco a curiosidade científica, entender como as coisas funcionam para melhorar a qualidade de vida. Então as pessoas tinham os deuses e queriam entender como que eles trabalhavam para poder melhorar a vida deles. E aí começou a nascer religião, que aí começa a envolver vários costumes e várias práticas para poder agradar ao Deus, o que o Deus gosta, o que o Deus não gosta, o que eu faço para o Deus ficar feliz e qual é a reação do Deus. Se eu trabalhar todos os dias da semana, Deus vai me tratar de um jeito. Se eu ficar um dia sem trabalhar, Deus vai me tratar de outro jeito. Se eu der oferenda X para Deus, Deus vai me tratar de um jeito. Se eu não der nada para Deus, ele vai me abandonar e vai me deixar largado. Então começaram a ter vários costumes e grupos de costumes que as pessoas viviam. O cristianismo, que eu definiria como a religião baseada em Cristo, fez isso também. E eu espero que vocês diferenciem cristianismo de evangelho. Eu tô falando religiões e instituições criadas baseadas em Cristo. Eu não estou falando na mensagem que Jesus deixou, mas nas instituições que foram criadas sendo baseadas nele, nos ensinamentos dele. Tentaram também dissecar Deus, o Deus, a princípio o Deus judaico, para poder chegar em Jesus e dissecar esse Deus e saber como que ele funcionava. Porque criam que ele era o Deus único e o Deus verdadeiro. Então tinham que dissecar ele para entender como que ele funcionava. E foram pegando regrinhas. E como que eles pegaram isso? Na Bíblia. Foram lá, Bíblia, aqui está falando que Deus mandou apedrejar homossexuais. Então, se for homossexual, desagradou a Deus. Então, ele não vai gostar. Ah, aqui na Bíblia está falando que eu tenho que dar o meu dízimo, porque senão Deus vai me abandonar e o devorador vai me comer. Então, se eu não der o dízimo, eu sou mal. Se eu der o dízimo, eu sou bom. E assim foi montando regrinhas. Aí assim, essa montagem de regras, essa dissecação de Deus, funciona muito bem quando você trata Deus como uma força, uma energia, foi uma energia que criou o mundo, que veio trazer tudo que existe à existência. Ou então, quando é um Deus que não
tem moral, não tem opinião, não é pessoal. Só que aí tem um problema, porque o Deus judaico, principalmente Jesus, foca muito em caráter. E Jesus vem dando, o principal dele é a lição de moral que ele dá pra gente. E as pessoas normalmente querem dissecar Deus para poder sugar as coisas de Deus. Como que eu faço para chover? Aí o índio vai lá e descobre, se eu fizer a dança da chuva, vai chover. Então o índio começa a dançar, e aí a chuva vem. As pessoas querem fazer isso com o Deus judaico e com Jesus. Ah, tudo que pedir em meu nome, crendo, recebereis. Ah, então basta eu crer e pedir uma coisa que vai acontecer. E muitas vezes as coisas que se pedem nem são boas, são coisas ruins, mas as pessoas querem receber, então pedem. Então se a pessoa que está querendo dissecar Jesus, criar um sistema em cima de Jesus com objetivos maus, não vai dar certo, porque ele tem o caráter dele e o caráter dele vai contra. Então vieram as doutrinas lá, os teólogos, fazendo várias regrinhas de como ativar Jesus. Jesus está dormindo, aí quando eu faço a oração 3 horas da madrugada, ele acorda. Aí ele vem e pá, me atende milagrosamente. Mas Jesus, a Bíblia mostra Jesus como uma pessoa. Então eu posso orar 3 horas da madrugada e ele não me atender. Não tem sistema para isso. Ah, Naamã mergulhou 7 vezes e foi curado no Rio Barrento. Se você mergulhar 7 vezes no Rio Barrento, você também vai ser curado. Não, ele é uma pessoa. Ele não é um robô, ele não é um script, um sistema que você manda para ele alguma coisa. Ele vai sempre te retornar aquilo. Ele é apresentado como pessoa. Então ele vai fazer quando ele quiser fazer. Não é quando você fez a palavra mágica, o ritual mágico que ativa ele. Só que aí a religião foi crescendo tanto e foi dominando tanto que ela não queria deixar os interesses dela de lado. E o que ela fez então? Tirou a pessoa do Deus. Agora, Jesus não é mais uma pessoa. Jesus é uma força. Jesus é uma força que você usa a força. Agora, o mais importante não é a pessoa, o caráter, a educação que Jesus dá. O mais importante é o nome de Jesus que tem poder. Aí agora você usa o nome de Jesus ao seu bel prazer. E ele é obrigado a atender porque ele fez promessas dizendo assim: tudo que pedir em meu nome, eu atenderei. E aí, Deus sofreu um impeachment. Deus sofreu um impeachment. Deus foi arrancado e foi colocado no lugar dele uma força que na maioria das vezes não funciona. Na maioria das vezes não funciona. Sabe por quê? Porque milagre é uma coisa. Se você partir do sobrenatural, milagre não vai ser sempre que vai acontecer. Milagre são coisas raras. Então, não é eu. Aí tem até o determinismo que fala que tudo que eu determino em nome de Jesus acontece. Pera aí! Mas então não vai ser mais milagre, não vai ser mais sobrenatural, vai ser uma coisa natural, vai ser normal acontecer milagres, porque eu determino e acontece. Entendeu? Então, o que eu queria dizer com esse vídeo é que muitas pessoas fizeram um impeachment de Deus, tiraram a pessoa dele da vivência e colocaram uma força que você ativa e que você chama e que você usa a hora que você quer, mas que não é uma pessoa para se relacionar, para trocar uma ideia, para conversar, para bater um papo, para poder aprender, para poder ser corrigido, para poder meditar. Não, não. Assim, tem uma galerada de ateu aí agora, mas ainda assim eu gostaria de falar com vocês também que Jesus, ele é apresentado como uma pessoa. Então se você for ler Bíblia, não lê a Bíblia como livro de regrinhas. Não lê a Bíblia para entender como que ativo Deus. Não, não, como que alcança a minha bênção. Não, lê a Bíblia como um livro, principalmente o Novo Testamento, porque o Antigo tem uns negócios que eu piro. O Novo Testamento, lê o Evangelho ali como uma história que está querendo contar de uma pessoa. E principalmente, que é uma coisa bem radical, mas que eu acredito e talvez você não acredite, mas de uma pessoa viva, que morreu, mas está viva. Beleza? É isso que eu queria dizer. Não faça o impeachment de Deus da sua vida, porque ele, não porque, nossa, sem Deus Jesus, Deus judaico cristão, eu morro. Mas porque sem amor, você morre. Beleza? Valeu.